Oi, meninas e meninos, deixa eu abaixar o rádio aqui para não dar direitos autorais. Olha, já gravei vídeo hoje compartilhando com vocês a minha skincare da manhã e uma meio make, né? Só defini sobrancelha, os olhos e turbinei meus lábios, né? Com um brilho labial e o ácido hialurônico do Gloss. Mas eu quis mostrar para vocês roupa que eu estou passando. Olha quanta roupa. Isso é uma parte que tem aqui. Tem mais lá dentro, mas conforme eu já falei para vocês, eu vou passar o que der para eu passar, tá vendo? Botei aqui na mesa, porque são muita roupa, né? Ó, aqui os jeans, eu já passei aqui. Olha, depois eu vou trazer o cabide para pendurar. Já passei aqui camisa, casaco, jeans, já passei aqui. Quantas? Três calças jeans. Estou começando agora, menina, mas já olhei o relógio, daqui a pouco já tenho que parar para fazer um arroz. Carne, já tem carne pronta, mas é para vocês ver que nós, dona de casa, se a gente não tirar um tempo para cuidar da gente, igual eu já cuidei do meu rosto, né? Já fiz a minha skincare, já passei o gloss, tudo mais. É assim a vida da dona de casa, mas a gente temos que fazer com alegria, né? Tô aqui passando roupa, falando com Marete, lá de São Paulo. Beijo, Marlene. Marlene, falando com você no zap, passando roupa, amiga. É, temos que ficar feliz, né? Estamos vivos, temos que agradecer a Deus por mais um dia de vida aqui no Rio de Janeiro, na cidade de Duque de Caxias. Está um solzinho meia boca, mas está aquele solzinho agradável, aquele ventinho que tá bom para passar roupa. Se eu não tivesse que parar agora para fazer daqui a pouco, fazer um arrozinho, né? Porque já tem carne pronta, eu ficaria aqui até as 3, 4 horas da tarde passando roupa e ouvindo música, né? Até um barulhinho de música, deixa eu abaixar, porque senão dá direitos autorais para mim, meninas. Deixa eu abaixar mais ainda, olha só. Ó, tá vendo? Botei na mesa, mas tem lá no guarda-roupa. Tem mais, que eu tenho uma parte do guarda-roupa que eu vou lavando a roupa e vou dobrando e vou colocando, ó, jeans, toalha. Isso não tem muito assim, ter muito tem. Mas eu já falei para vocês que seu Carlos pega algumas peças de roupa escondida e vai passar lá embaixo. Ele me ajuda, né? Mas às vezes quando eu vejo o Júnior, Júnior, que roupa amarrotada é essa? Mas ele já passou a moda dele, pelo menos ele me ajuda, né? Então, eu vim compartilhar mais um pouquinho com vocês, eu passando roupa, né? Eu já forrei a mantinha, faltava só um lado só para botar, né? Que tava guardada, eu queria lavar. Olha, já botei aqui, ó, essa mantinha. Peraí, ficou na frente. Ah, quase que eu caio, meninas. É, mas é assim mesmo, vai assim, ó. Aí eu lavei, né? Fica com cheiro de guardada, né? Eu quase não uso ela, eu usava mais os outros. Mas eu quis, né? Quis variar, quase que eu caio. É porque o sofá são muito perto do outro, que a minha sala é pequena, né? Ali fica meu computador para trabalhar. Olha lá. Responder os comentários, fica aberto aqui. Né? Eu já mostrei para vocês, né? Fica aqui. Aí eu botei hoje, né? Forrei, porque a Luna, quando ela pula no sofá, quando ela me vê sentada, ela pula com essas garras de dragão, de Komodo. Fico com medo de furar o sofá, mas o sofá é muito resistente. Olha. Aqui tá o outro. Aqui o aparelhinho de pressão, ó. E semana passada minha pressão tava alta. Não sei por que que a minha pressão tava alta, né? Mas aí eu quase não tenho nem usado esse meu. Já usei muito, né? Antigamente minha pressão subia. Depois que eu tirei os caldos de galinha, que eu usava muito caldo de galinha, né? Aí depois que eu parei de usar o caldo de galinha, esse caldo de Maggi da vida, caldo Quinó. Eliminei muitas coisas, né? Que eu usava. Vou botar pro lado de cá. Eu eliminei muitas coisas. Então, graças a Deus, eu consegui diminuir muito a meu pico de pressão que subia, né? Então, tirei muita coisa. Acho que subia a pressão. Que era essas coisas processadas, né? Com bastante sal, né? Sódio. Então, hoje eu uso umas coisas mais, né? Natural, que são as ervinhas finas, aquelas coisas todas para dar o um gostinho nas carnes, nos frangos da vida. E minha pressão, tranquilo. Mas eu não sei se.
Eu acho que deve ter sido feijoada que eu fiz, né? Por mais que a gente tire o sal, mas, né? A minha pressão subiu, mas aí eu tomo remédio, né? Eu tomo um de manhã, outro à noite. Mas eu tava tomando só um por dia, porque eu tava me sentindo tão relax, tão tranquila. Eu trouxe vocês aqui pra ver, né? Que o sofazinho tá, que eu botei as duas mantinhas igual nele, né? A enxerida da Luna tá ali querendo aparecer lá fora. E ficou assim, tudo igual, ó, na sala, tá vendo? Ó. Tá tudo arrumadinho, porque não tem criança para bagunçar, né, meninas? E meninos, não tem. Então a sala fica assim, ó, tá vendo? Arrumadinha, organizadinha. E eu tô lá na copa passando roupa, né? Eu ainda quero mexer aqui nesses quadros aqui. Quero botar aquele quadro ali pra cima, porque o prego dali saiu. E eu faço hoje, faço amanhã e não coloco esse quadro no lugar. Que esse quadro ele é ali. O quadrinho que tá aqui, ele é ali. Aí a planta que eu botei para enraizar tava cheia de raizezinha, né? Que eu botei a planta para enraizar, eu pensei nem que eu ia conseguir, né? Porque eu nunca botei essa planta assim para enraizar na água. Tem dela roxinha ali na varanda, né? Mas aí eu falei, ah, vou botar aqui para ver se ela enraiza. Sabe que deu as raízes? Aí eu falei pro Carla, eu vou passar pro vaso. Ainda tem que completar com terra ainda. Mas olha, olha aqui. Botei ela pro vaso. Deixa eu me abaixar aqui para vocês verem, olha. Não é que ela encheu de raizezinha? Aí eu passei pro vaso. Era um vaso que eu já tinha aqui, ó. Meia boca mesmo. Aí deixei aqui minha espada de São Jorge. Eu amo essas plantas. Deixei aqui junto com a minha jiboia. Tem outra aqui, olha. Ah, eu amo planta. Planta é vida. Olha, planta é vida. Então, botei ela aqui, mas eu vou ter que completar com mais terra aqui para ficar bem mais cheinha aqui, ó. Mas eu vou ver se eu compro um vaso novo. Porque esse já tá velhinho, né? Quero comprar um vaso bem mais bonitinho, né? E vamos ver se ela vai, né? Essa é verde, tem a roxa. Eu vou ver se eu faço uma muda da roxa, né? Negócio que a minha sala é tão pequena, meninos e meninas, né? Mas eu gosto de planta. Eu gosto, planta é vida. Só para vocês verem, ó. Minha netinha aqui, né? As garrafinhas que seu Carlos pinta. E eu boto aqui as minhas coisinhas. A minha casa é uma casa simples. Mas eu procuro deixá-la bem arrumadinha, né? Porque a casa é onde a gente fica. É o nosso lar. Então, ele tem que estar bem aconchegante, né? Temos que estar feliz. Eu fico feliz de estar na minha casa. Eu gosto de estar em casa. Tem pessoas que não têm paz. Não se sente feliz de estar em casa. Eu gosto de estar na minha casa, no conforto do meu lar. Por mais que seja simples, mas é o meu lar, né? Olha, esse quadrinho foi eu que pintei, ó. Fiz esse tipo mosaico, né? Eu que fiz esse mosaicozinho. Eu amo também pintar quadro. Não tenho tempo de pintar. Mas eu gosto de pintar quadro. É, a gente gosta, né? Fazer o que? O que tem para hoje. Ali, ó, esse aqui, eu passei o desenho para ali, seu Carlos pintou, olha. Lá, ó. Seu Carlos pintou, tá vendo? De azul. E tem esse aqui também que eu passei para cá. E Carlos pintou, ó. Tá vendo? Eu comprei essas telas para me pintar. Quando ele viu, ficou doido. Aí ele pintou dois. E eu fiz aquele mosaico. Ah, é maravilhoso, né? É maravilhoso quando a gente gosta de fazer coisas que a gente gosta, olha. Tá vendo? Eu quero botar mais plantinha aqui em cima, porque eu gosto de ter planta aqui em cima da estante, olha. Eu gosto, né? Então, é um pouquinho da minha sala organizadinha para vocês verem, olha. Tudo organizadinho, esse paninho assim. Eu vou pegar o outro paninho que eu faço pro braço para botar aqui, ó. Ah, para proteger, né? Que esse sofá aqui, olha, ele dá trabalho para manter ele, né? Eu aspiro tudo, mas é assim. Tô mostrando para vocês o que eu estou fazendo no momento e a minha amiga Marlene lá de São Paulo está mandando zap para mim. Então, eu vou parar esse vídeo para atender a Marlene no Zap. É assim.
Você quer falar com Mara Silva Dicas e Receita? Não perca tempo, não. Entra aí no canal, deixa o WhatsApp com o código da cidade, que aí eu passo uma mensagem para vocês e a gente fica assim, ó, ligadinha, misturadinha na bagaceira, né, Valgame de Piracicaba? Faz assim igual a Marlene. Conversa comigo, eu estou passando roupa. Parei para responder o zap da Marlene e para dar uma palavrinha com vocês, para ficar tete a tete assim com vocês. Beijo, até o próximo vídeo. Vou voltar pro ferro. Ó, quando eu passar, eu mostro que eu passei tudinho. Tchau!